Em cima não, mas eu gosto dele. Caralho, pior que engraçado, você dorme 15 minutos faz diferença, né? Mauron roncando. Mauron roncando. Nós estamos em Praia Grande no dia 31 de dezembro de 2007. Aqui você vê o orangotango primitivo roncando. Escutem. Escutem. É igual eu tenho 27, eu ronco pelo nariz. Na puxada. Estou escutando a batida do coração dele. Porra. Tremendo. Todo mundo pode a mesma coisa. Todo mundo agora vendo o Mauron roncando. Nilza, Mauron roncando. Olha pra ele. Eu não quero fazer parte disso. Alex é escroto, nojento. Nojento. Tá bom assim, não cabe no YouTube.